A paz do Senhor, que Deus abençoe o dia de vocês. Olá, olá, seus lindos, sendo mais um vlog para vocês. Antes de começar esse vlog, eu achei que vocês se inscreverem no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação. E aqui na descrição tem as minhas redes sociais e também, não só as minhas redes sociais, eu peço pra vocês irem na economia. Ô, menininha! Eu peço a todos vocês que venham na comunidade e sempre ficam ligados, porque eu irei sim voltar com as lives. Eu fiz uma enquete e aí algumas pessoas falaram que sim, né, para mim voltar com as lives. Então ficam aí, tá? Sempre ficam ligados, né, na comunidade, tá? Aqui do canal, dá uma olhadinha, porque eu vou colocar o dia e o horário para fazer voltar com as lives. Eu conto com todos vocês que realmente gostam do meu trabalho, tá bom? Tô bem ruizinha, mas logo logo vou ficar boa. Orem por mim. Beijo, gente. Vamos pro vlog. Tchau. Bom dia, Mari. Bom dia, Tinha. Bom dia. Bom dia, Sofia. Princesa tá aqui. O tempinho ainda tá meio murcho ainda. Que o dia de vocês seja maravilhoso. Que Deus abençoe cada um de vocês. Coisa mais linda, mimindo. Eu tava mimindo, deixei me atrapalhando no meu dormir. Eles são lindos, né, gente? Meu Deus do céu. Temperar o feijãozinho. O arroz já tá pronto. A gente não jantou ontem. E aí, tem essa carne aqui que eu vou botar no forno pra gente comer e almoçar. Um conhecido meu me orientou, né? Usar o eucalipto, né? E aí, eu vou ferver a aguinha aqui. E vou deixar aqui numa baciazinha para exalar o cheiro, sabe, no quarto, para dormir, para ver se melhora essa sinusite minha. Vamos ver se vai melhorar, né? Deixa aqui dica, gente. E aí, gente, eu vou ver de jantar, né? Eu vou comer esse cuscuzinho bem pouquinho, sabe, com um ovinho e um café. Tá tão calor que eu até molhei o rosto. Tem esse hábito às vezes assim de tô toda descabelada. Aí vocês já estão até acostumados já também com os vídeos assim aleatórios, descabelado, tudo assim. Enfim, gente, eu peço também desculpa a vocês, porque quarta-feira não coloquei vídeo, não postei vídeo, porque não ando muito bem, sabe? Exposta no sinusite, ando bem desanimada, às vezes bate saudade do meu pai, do cachorrinho que eu tive, que muitas pessoas estão aí, tem vídeo aí. Então bate aquela saudade, aquele aperto, então é complicado. E aí, por isso também eu não gravei, não postei nada pra vocês, peço desculpa, tá? Eu vou tentar me empenhar um pouco mais. E é isso, tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês, tá? Obrigado por vocês estarem aqui, obrigado aos novos inscritos. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Obrigada por ter ficado até o final. Que Deus abençoe cada um de vocês. Beijo, luz. Tchau.